segurança alimentar e nutricional. Aham. E nós vimos alguns acordos do governo federal, algumas portarias do governo federal que pediam aos municípios que fizessem um plano, né? Mas isso aí, em 2017, nós começamos a trabalhar, montamos uma equipe e o plano foi elaborado. Após a elaboração desse plano municipal, nós fomos procurados pelo governo federal para que a gente pudesse ampliar, né, aumentar esse leque. E aí nós fizemos um termo, nós tínhamos um termo de adesão, cumprimos todas as etapas para poder aderir e fui até Porque Brasília. tem que ser formada uma comissão antes, não é? Exatamente, a comissão que foi formada para a elaboração do plano foi da Secretaria de Saúde, as secretarias que trabalham com Com alimentação, alimentação, né? como a saúde, a educação, Secretaria da Mulher, Secretaria de Meio Ambiente, a Secretaria de Agricultura. Agricultura e a Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social, né? Então, eu já sou presidente da Caizan, que é Por uma. exemplo, o PAA está dentro dessa Está política? dentro. Porque o PAA é a política da produção, é eles Sim. que trabalham com a produção, com os insumos, trabalham diretamente com o lavrador. O meio ambiente é que assegura o menor impacto ambiental que se tem na produção. A Certo. partir dessas duas cadeias de produção, o restante é alimentação, que é a saúde, os hospitais, onde as pessoas estão internadas, então precisa ter alimentação saudável, Ou de seja, qualidade. o alimento que vem por meio do PAA, ele é distribuído na Na secretaria secretaria. também, É, e outros serão distribuídos dentro exatamente. Só que da unidade de o saúde, plano, ele é mas tem muito, outras coisas, o né? plano ele é muito mais Ele é abrangente. amplo, O né? plano ele é muito mais abrangente. Ele prevê toda essa questão da produção, da logística de produção dentro do município e fora do município, do que a gente recebe também. Tanto que Caxias está pleiteando um entreposto de alimento Quer em dizer, Caxias. a sanidade do que vem, do que Do chega. que chega, como é que é produzido, se é produto orgânico, se é produto não orgânico, Entendi. se é produto que utiliza agrotóxico, qual o nível de agrotóxico que é utilizado, Pronto. quando armazenado, saber como é armazenado, como está sendo distribuído, como está sendo produzido, como está sendo manuseado para que seja fornecido posteriormente, né? Como estão preparados, até os manipuladores de alimento hoje É precisam passar verdade. por formação para poder preparar a alimentação das crianças na escola, nos hospitais, nos nossos CRAs. Que há todo um cuidado A hoje com a questão todo, da obesidade, né? exatamente, Para não deixar. tanto da obesidade quanto a desnutrição, que são dois Desnutrição, exatamente. extremos. É verdade. São dois extremos. Mas a gente tem trabalhado isso, tem focado. Nós temos uma equipe muito boa de nutricionistas na Secretaria de Assistência Social, em todas as secretarias, no modo É geral, verdade. porque eles participaram conosco. É o conselho também de segurança Alimentação, alimentar segurança alimentar. no município de Caxias. É um conselho que veio funcionar. Aliás, os conselhos, de modo geral, desde que assumimos, nós estamos incentivados à participação da sociedade civil organizada, porque quem está de costume dizer, quem está de fora é que vê como é que está o É jogo, né? verdade. Então, prefiro que eles fiquem observando, nos fiscalizando e dando opiniões. Então, os conselhos têm sido fortalecidos por nós, no intuito de que participe conosco.